Saudações guerreiro, seja bem-vindo ao canal Matemática Passo a Passo, eu sou o professor Thiago Machado e nessa vídeo a gente vai tratar sobre assuntos relacionados ao curso preparatório para a ESA, que eu estou dando aqui no meu canal. Também não deixa de conhecer o nosso parceiro, concursos militares.com.br, onde você tem dezenas de informações sobre concursos militares em todo o Brasil. Também não se esqueça de dar aquele like e convidar os seus amigos a participar. Você está preparado, guerreiro? Então vem comigo! Brasil! 2014, fala assim, ó, os números naturais eram inicialmente utilizados para facilitar a contagem. Identifique a alternativa que apresenta um número natural. Cara, mais mole que isso, só ano de alza delta no pico do Everest, olha só. Você tem que o conjunto de naturais é 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e assim sucessivamente. Os inteiros é Vindo do menos infinito, menos 3, menos 2, menos 1, 0, 1, 2, 3, 4 e assim sucessivamente. Os racionais eles são compostos por números que podem formar fração, que também está incluído o conjunto dos naturais e dos inteiros, tá? O irracional são valores que não podem formar fração. Nesse caso, raiz de 3, raiz de 2, o próprio π, o tá? um número assim, ó, 3, 4, 8, 9, 1, sem sequencial. Então, não forma fração. E todos esses caras aqui compõem o conjunto dos números reais. tá bom? Também a gente tem os números complexos, que é o i é, sei lá, menos 2i, que no caso são os números imaginários, ok? Então, com certeza, a alternativa B, porque é o número positivo e ele compõe dentro do conjunto dos números naturais. Tá certo, guerreiro? Entendeu o bizu? Então não perde o foco, não, porque a aula não acabou. Vem comigo! Espero que você tenha gostado dessa videoaula. Eu vou deixar aqui em cima para você o link do preparatório da ESA estudando aqui no meu canal. Também não se esqueça de dar aquele like e convidar os seus amigos a participar. Valeu!